Emerson Renato de Freitas e o menor foram detidos com várias porções de maconha. Denúncias anônimas levaram os policiais até os suspeitos. O menor, ao perceber a presença da polícia, ele dispensou um cigarro. Ao localizar esse cigarro, o seu conteúdo aí continha uma substância aí semelhante e com característica e odor a maconha. Por sua vez, o outro autor, que é maior, o Emerson, conhecido nosso no meio policial, ele foi localizado aí uma porção, um invólucro preto contendo uma porção de maconha. Com seu consentimento, fomos até a sua residência e lá encontramos também outro invólucro contendo aí a maconha e diversos chips, diversos materiais aí de origem duvidosa.